Thank you.
quando o pessoal terminei, no chão eu joguei cândida, água sanitária, né? Aqui no box eu limpei com sapólio tremoso. Olha só, tá até transparente, ó, nem parece vidro. Tudo limpinho. Esse gancho aqui eu coloco pra pendurar as toalhas de banho. Aqui eu lavei tudo com água sanitária, sabão em pó. Joguei também um pouco de sapólio líquido. O lixinho eu lavei aqui dentro do banheiro mesmo, porque ele não tem muitos dias que eu lavei ele, mas geralmente eu lavo ele lá fora e deixo secando. Lavei tudo. Já já eu falo que pra vocês o que que aquele pinho bril tá fazendo aqui. Esse móvel, nessa parte de madeira, eu limpei com Lustra Móveis. Aqui são gavetas, ó, tudo limpinho dentro também. A pia, a torneira está brilhando. As escovas eu coloquei ali, que eu ainda não tenho aquele conjuntinho que deixa aqui para colocar as escovas e o sabonete líquido, né? Eu vou comprar ainda. Comprando aos poucos as coisas. Aqui tem uma toalha. Essa parte aqui também eu limpei com Lustra Móveis. O espelho eu limpei com álcool. Ali em cima eu coloquei uma toalhinha para dar uma corzinha aqui no banheiro. A parede, na parte de baixo, eu limpei com esponja e sabão, né? E na parte de cima eu limpei com o pano. Eu coloquei o pano no rodo e fui limpando assim, né? Limpei toda a parte de cima, bem limpinho. Aqui também é de pendurar a toalha. E olha só, ficou bem cheiroso o chão. O banheiro inteiro tá bem cheiroso, uma delícia. Olha o chão como tá brilhando. Aí, pra mim, tá faltando um tapetinho ali, né? Tem um tapetinho aqui, ó, perto da pia aqui, mas eu vou fazer um tapetinho de crochê e vou colocar mais pra frente. Eu faço uma limpeza e mostro pra vocês ele decoradinho. Por enquanto, de decoração, eu só tenho aquela plantinha ali em cima e coloquei essa toalhinha aqui pra dar uma corzinha. Então, aí agora eu vou falar pra vocês o que que esse pinho bril tá fazendo aqui. Ele é muito cheiroso, é cheiro de pinho, né? Mas olha a cor dele. Deixa eu mostrar. Olha. Ele é meio esverdeado. Então, quando coloca ele na bacia aqui, ele fica estranho. Deixa eu abrir aqui. Tô com a mão. Abrir aqui. Mostrar pra vocês. Ó, a água tá branquinha, né? Eu vou jogar ele lá dentro, ó. Aí, eu acho estranho. Acho feio. Parece que tá um xixi dentro da bacia. E ali também eu coloco. Eu sempre deixo aqui pra ficar cheirosinho aqui dentro. Mas olha, eu acho que fica estranho. Comente aí embaixo se você também acha estranho a bacia assim. É cheiroso, mas é estranho. Coloque aí nos comentários. Esse aqui, ó, Pinho Bril. Eu acho que eles deveriam mudar a cor para azul, alguma coisa diferente assim. Esse verde aqui ficou muito estranho. Mas enfim, o cheiro é uma delícia. E eu guardo ele sempre aqui dentro, para ficar sempre à mão, né? Para dar uma limpezinha rápida. Aí eu deixo aqui dentro. Esse é o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado da minha faxina no banheiro. Quem gostou, dá um joinha, se inscreve no canal e até o próximo vídeo.